por mais que seja a mesma coisa, não saem iguais. Então é diferente desse processo de gravura, então você consegue ter uma semelhança maior do que você está fazendo a impressão. Aqui já é um pouco mais diferente, tá bom? Esses dois conjuntos de obras é basicamente algo biográfico. Ali, que é o que o janeiro, ele se inspira em diversos autores que gostavam muito, tá bom? Para falar um pouco da sua infância e da sua relação com a morte, que eu vou falar para você. Já aqui, ele tem um personagem que é ele mesmo, o Albano Cerco Negro. Albano é de albino, associado com ariano. Cerco Negro é a palavra português para a sua suma. Então ele cria um personagem que é ele para falar sobre ele mesmo como se não fosse ele, basicamente. Meta-filmagem, ariano, é bom para falar. E abre o filho deles. Manuel, pela sua